E a polícia conseguiu prender um motorista de aplicativo que, ao invés de transportar passageiros, ele levava cocaína. O flagrante aconteceu durante um patrulhamento de rotina. O homem teria agido a pedido de um comparsa que também acabou preso. Vamos direto. A cocaína pura apreendida pelos policiais da Força Tática estava dentro deste carro preto, que seria do motorista de aplicativo Ezequiel dos Santos, de 30 anos. Ao ser perguntado, ele disse que ele estava lá para fazer uma entrega junto com o dono do Creta Branco. E o cara do Creta Branco seria o cara que iria para poder receber o dinheiro. Rodolfo Conceição Melo, de 26 anos, era quem estava neste carro branco. Ele também foi preso durante a abordagem e, segundo a Polícia Militar, seria o responsável pela droga. A todo instante negando envolvimento, negando participação, porém, depois de conversar bastante ali, a gente percebeu que ele tem um envolvimento bastante significativo no tráfico de drogas no bairro. De acordo com a Polícia Militar, o motorista de aplicativo teria recebido uma ordem de Rodolfo para ir a um shopping em Vila Velha pegar a droga e levar para o bairro Jardim Camburi, em Vitória. A suspeita é de que o material seria entregue a uma outra pessoa e Rodolfo receberia o pagamento pelo entorpecente no local. A polícia disse também que os celulares dos suspeitos foram apreendidos e entregues à Polícia Civil para serem periciados. Os dois suspeitos presos e os materiais apreendidos foram encaminhados à Delegacia Regional de Vitória.